O verão está chegando e é hora de tirar a poeira do ventilador. Pega essa receitinha: 200 ml de água, 100 ml de vinagre de álcool da sua preferência, 2 colheres de bicarbonato de sódio, aproximadamente 50 ml de detergente. Misture tudo e coloque em um borrifador. Agora é só aplicar sobre o seu ventilador. Cuidado com o motor, ok? Depois é só pegar uma sacola, dar um nó e ligar o ventilador. Prontinho. 2 minutinhos depois, o seu ventilador estará limpo.